Acontece em São Paulo esta semana a sexta edição do IQPC de Comunicação Corporativa e Endomarketing. Importantes líderes discutem os novos desafios e as novas estratégias dentro das organizações. Acredito que cada empresa pode desenhar sua comunicação de uma forma diferente. Não existe uma fórmula mágica, não existe um canal que efetivamente dê certo numa empresa que vai funcionar exatamente igual na outra. Ela tem que se adequar às realidades, né? Uma empresa privada é diferente de uma empresa de economia mista, por exemplo. Ela vai ter canais e fluxos de informação diferenciados. O que você precisa fazer é estar sempre evoluindo em relação às tendências e os canais, por exemplo, um veículo impresso que você tem, de que forma ele vai estar falando uma linguagem sempre mais leve, se modificando, se reinventando, para não cair na mesmice, né? Você não pode ser sempre a mesma, ter sempre a mesma identidade. Então, periodicamente estar revisando, reformulando editorialmente, por exemplo, é uma forma de você ir se transformando. Não é necessário criar grandes, muita coisa nova, mas fazer efetivamente o resultado dos canais que você mantém na empresa. Acompanhando toda essa evolução aí dentro do processo da comunicação corporativa, temos lá, né, como a gente vai fazer essa questão, quais são os meios que a gente vai se utilizar e quais são as ferramentas que o mercado hoje tem à sua disposição para fazer esse papel da comunicação. Então, eu sempre aconselho que as empresas adequem, customizem e trabalhem com ferramentas efetivas de acordo com o seu orçamento, de acordo com o seu planejamento, de acordo com a sua cultura. Muitas vezes você tem lá um chão de fábrica e o seu recurso é mais limitado. Então, assim, como adequar todo esse modismo e todas essas ferramentas que surgem hoje à sua realidade, né? Eu acho que a gente também tem que pensar o quanto isso vai ser efetivo e não caminhar aí para um caminho que não traga um resultado efetivo. Olha, o que eu tenho visto muito, acho que a gente tem que se apoiar no digital. Acho que não adianta fugir disso. O colaborador, a experiência que ele tem em casa, nas suas redes sociais, no seu dia a dia, na relação que ele tem com seus amigos, com a sua família, ele também vai querer ter no seu ambiente de trabalho. Ou seja, é fazer essa junção de conteúdos internos com redes sociais. Não existe mais fronteira, na minha opinião, entre o que é divulgado internamente numa empresa e o que deve sair para fora. Claro que tem toda a restrição de segurança da informação, tem informações confidenciais, mas acho que o que é bom, o que uma empresa faz de bom, e o colaborador pode ser um grande embaixador, um grande propagador dessas informações, a empresa tem que estimular. E a comunicação interna, através de uma intranet social bem estruturada, com recursos de compartilhar, de dialogar, pode ajudar nesse sentido. As redes sociais internas das empresas é um grande passo, então ela permite que a comunicação interna ela se expanda, né? Então ela permite que você poste alguma coisa, que o seu diretor vá lá e curta o que você colocou, que eles questionem, que unidades diferentes possam sim conversar em tempo real. Então é uma tendência, então ela está tanto para o público externo e agora para o público interno também. E a TV corporativa, então a gente vê que de evento para evento vai crescendo realmente essa demanda por um mural digital ou uma TV corporativa que possa passar em tempo real as informações para as pessoas, né? Então, realmente, a tecnologia ela começou a se voltar um pouco para a comunicação interna e hoje a gente consegue enxergar que isso pode ser uma realidade, pode ser muito bacana para as pessoas e também para quem cuida da comunicação interna nas empresas. O que eu tenho percebido nesse evento é a forma como é divulgada essa comunicação. Hoje, o foco importante é os jovens, eles são muito abertos à interatividade, a jogos, a entretenimento, mais a internet. Então, focar o trabalho hoje nesse meio, nesse ramo, é um ganho, digamos que é um ganho que a empresa terá se investir nesse escopo hoje. Bom, as tendências estão totalmente voltadas a mídias sociais, a parte eletrônica, então TV, rádio, internet, blogs em geral, vídeos, então toda a parte eletrônica, já houve esse boom, mas com certeza vai manter por muitos anos ainda
e novas mídias vão surgir dentro da internet. Então, o futuro ainda acredito que continue sendo a internet. Durante os 3 dias de evento, o que eu tiro de mais importante, né, de todas as conversas, é a questão do alinhamento e da integração das áreas de comunicação com as lideranças das empresas. De modo que a liderança entenda também o seu papel e a importância de como transmitir esses valores para os funcionários, utilizando as ferramentas de comunicação e a área como um apoio, como um prestador de serviço. Quando a gente fala em termos de ferramentas da comunicação interna, do porta-voz para os colaboradores, eu entendo que ainda a melhor maneira é o face a face. Mas eu acho que se você tem um portal bem estruturado, se você tem lá uma televisão corporativa, eu acho que os murais digitais nesse sentido eles funcionam super bem. Eu acho que pode ajudar nessa aproximação. Eu acho que a maior carência que existe hoje dentro desse mercado é a aproximação da alta liderança com seus liderados. Eu digo lá, alta liderança mesmo, presidente, vice-presidente, até chegar na base. Então, o mural digital sempre vai ajudar, otimizar, a gente vai trabalhar no time certo e essa aproximação, ela realmente gera orgulho, engajamento, porque a pessoa se sente pertencendo ao meio de trabalho. Então, em termos de mural digital, acho que funciona, uma TV corporativa funciona, um portal bem estruturado funciona, de novo, dependendo, né, de como é que é a cultura aí da sua empresa. E eu sempre vou defender o face a face, que funciona também, trazendo um pouco mais de afetividade e humanização nessa relação, que é isso que as pessoas esperam hoje.